Oi, amiguinhos, tudo bom com vocês? Eu hoje não fui pra escola porque eu estava dodói. Aí a mamãe falou que eu podia ficar em casa. Então eu fiquei aqui no meu quarto brincando sozinha, porque minhas irmãs foram todas pra escola. É muito ruim ficar em casa doente. E vocês, já ficaram sem ir pra escola porque estavam doentes? Me conta aqui nos comentários como que é. Eu acho muito chato. Sara, você já tá com fome, filha? Quer almoçar? Pera aí um pouquinho, mamãe. Que foi, Sara? Esperar o quê? É que eu tava falando aqui com os meus amiguinhos. O que, que você vai querer almoçar? Ah, eu não sei, mamãe. Eu tô morrendo de fome. Bom, pra estar com essa fome assim, já deve ter passado a sua febre. Deixa eu aproveitar e deixa eu medir. Esse daqui é o termômetro que eu uso pra medir a temperatura das crianças aqui em casa. Ele é assim, tem essa carinha triste, porque da última vez que eu medi a temperatura dela, ela estava com febre. Então agora vamos ver como que tá. Deixa, ó, tem que deixar um tempinho pra depois ver. Deixa eu ver, acho que já tá bom. Olha, carinha feliz, então ela não está mais com febre. Tá vendo, Sara? Sua febre já passou. Então o que, que você vai querer almoçar? Mãe, eu posso pedir dois pratos diferentes? Se você for comer, pode sim. Então eu quero uma saladinha de alface, tomate e brócolis. Você vai comer brócolis? Claro que vou, eu adoro brócolis, é muito saudável, tem bastante ferro. Isso mesmo, você aprendeu isso na escola? Foi sim, a professora falou que comer brócolis faz muito bem pro sangue. E o que mais você vai querer comer? E depois da saladinha, mamãe, eu vou querer comer macarrão com salsicha. Tá bom, vou preparar pra você. E o que você vai querer pra beber? Eu acho que eu vou querer um suco de acerola com laranja. Tem aqui em casa essas frutas? Tem sim, pode deixar que eu vou fazer pra você. Então vamos lá pra cozinha que eu já vou preparar. Mamãe, eu posso comer na sala vendo televisão? Tá toda manhosa hoje, né, Sara? Mas hoje, como você tá doente, eu deixo você comer vendo televisão, desde que você me prometa que vai comer tudinho. Vou comer tudinho, mamãe, tá prometido. Então tá bom, então pode comer lá na sala. Eba, eba, eba! Já separei aqui as massinhas que eu vou precisar. Vou deixar os dois pratinhos aqui pra fazer o que a Sara pediu. Ela disse que quer salada, então eu vou fazer alface. Vou usar essa massinha verde aqui. Vou usar essa forminha que tem aqui no fundo desse pote, que é pra fazer uma folha de alface. Agora eu vou fazer brócolis, porque ela adora brócolis. Eu vou usar esse verde aqui mais escuro. Vou usar esta forminha aqui. Tem várias coisinhas aqui atrás, então eu vou usar esse aqui para fazer o brócolis. Brócolis eu vou fazer só um. Por ali. Agora vou usar a mesma forminha e vou fazer o tomate. Vou usar essa massinha vermelha. Vou fazer também só uma rodela de tomate. Olha aqui como ficou bonitinho o tomate. Colocar aqui. A salada dela já está pronta. Ela disse que vai querer também macarrão, então eu vou usar esta massinha amarela aqui para fazer o macarrão. Vou usar o ejetor e vou usar esta peça aqui. Tem esses furinhos aqui para fazer o macarrão. Faquinha para cortar. Como eu acho que tem muito pouco, eu vou colocar mais massinha. Ela come muito. Agora eu acho que tá suficiente. Deixar aqui. Vamos preparar a salsicha que ela pediu usando esse molde aqui. Para isso eu separei, deixa eu guardar essa aqui primeiro. Separei essa massinha marrom aqui.
fazer só uma salsicha também, porque já tem muita comida aqui. Vou colocar aqui no prato. Já está prontinho, preparei a salada e o macarrão com salsicha. Agora separei aqui o meu liquidificador, porque ela me pediu um suco de laranja com acerola. Então eu vou preparar para ela. A acerola tá aqui, a acerola eu vou colocar inteira. Vou colocar aqui dentro do liquidificador. E vou cortar a laranja para poder colocar no suco. Vou colocar só a metade. Vou colocar um pouco d'água. No copinho. O suquinho dela já está pronto. Ué, Sara, você não ia comer vendo televisão? Eu ia sim, mamãe, mas eu tô com tanta fome que eu acho que vou me distrair e não vou conseguir comer tudo. Então, por isso, eu não liguei a TV. Muito bom, mas vai comer aqui na sala mesmo? Só se você deixar eu comer aqui nessa mesinha. Pode sim, deixa só eu tirar essas coisas daqui pra arrumar um espaço. Eu já fiz o seu macarrão com salsicha. Fiz a sua saladinha. Vou botar aqui. E aqui tá seu suco de laranja com acerola. Nossa, quanta comida! Eu vou comer isso tudinho, porque a minha barriguinha já está arrancando. E o que você vai querer comer primeiro, Sara? Eu quero começar pela salada. Eu quero um pedacinho de tomate. Deixa eu pegar aqui pra você. Comeu tudo? Tava bom o tomatinho? Tava azedinho, uma delícia. Agora eu quero um pouquinho de macarrão. Deixa eu pegar aqui um pouquinho de macarrão pra você. Opa! Tá com fome mesmo, hein? Mamãe, deixa eu provar um pouquinho desse suco. Toma aqui. Tava geladinho, né? Uma delícia, mamãe, bem docinho. Amiguinhos, eu vou acabar de comer a minha comida todinha e vou deitar um pouquinho porque eu tô ficando com soninho. Se vocês gostaram, deixe muito like nesse vídeo. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita pra se inscrever. E assim você brinca com a gente todo dia. Até o próximo, amiguinhos. Tchau. Mamãe, eu quero mais comida. Me dá aqui, agora eu quero uma salsicha. Tá bom, vamos na salsicha agora.